O dia foi mais ou menos assim. Emoção demais, hein? É louco, hein? Tira lá aí. Ela para ali. Oi? Ela para ali pra passar o outro pra cá. Você fala para no coisa? No... Vai pegar no meio. Passa o outro lado. Então, põe ela... Ah, tá. Do jeito que ela tá ali, passa o outro, cara. Você vai encostar e passar o outro. Aí ela para aí. Para! São demais! Oi! Não adianta, tem que ensaiar mesmo. Oh, vou te matar. Droga. Ela vai ficar perigosa aqui, viu, João? Vai não, vai passar a caminhada mesmo, tá? Não consegue amarrar aí não, né? Amarrar como? Olha aí, ó. Pera aí, que eu vou trazer a lança aí. Tentar. Acho que é ali. Olha já. Olha já. Carguinho. Carguinho. Eu vou vazar, mano. Vazei.
Passou? Olha lá mais ou menos como que eu pensou ela. Mais um pouquinho. Ergue mais. Ergue. Deu. Foi muito. Pera aí. Ó, eu acho que aí também ela vai. Aí dá. Pode descer. Vai levando os pauzinhos aí, ó. Ó, deixa o cabo aí, ó. Deixa aí por enquanto desse jeito. Passa a corda primeiro. Pega a garrafa d'água pra nós, fazendo favor. Tem que passar muita corda aí. Ficou numa posição muito ruim. Não ficou? Vamos ter as carçadas de lá, né? O pau ali tá perigoso, né? Oi? Corda! Tá louco, você tem cinta do arco da véia aí, ui. Ele presta? Cadê essa catraca? Enfiaram minhas catracas no rabo dele. Sumiu? Uai. Só, essa aqui é uma catraca boa, mas arrebentou. Aí não vai passar ela. Olha, quer ver? Esse tanto de cinta boa, não tem essas aqui. E é ruim ainda. Oi? Uma posição muito ruim, não sei se passou, parece que não. Pera aí, deixa eu olhar. Faz o lacinho de coisa e ó,